pessoal, vamos para a aula 222, revisando o conteúdo, ficha número 3. Questão número 12 da UFAL, Federal de Alagoas. Num parque, uma gangorra de 4 metros de comprimento, articulada no centro de gravidade, que coincide com o centro geométrico, permanece na posição horizontal. Ah, então a gangorra está aqui desenhada, possui 4 metros de comprimento, apoiada no seu centro de gravidade. Ana, de massa 10 kg, Beatriz, de massa 15 kg e Célia, de massa 25 kg, vão ao parque brincar na gangorra. Ana se coloca na extremidade A. Extremidade A é aqui e aqui vai ficar a Ana. Tá? Então está aqui a Ana. A Ana tem 10 kg. E Beatriz a 1 metro de Ana. Então, Beatriz, que tem massa, está aqui Beatriz a 1 metro de Ana. Então, Beatriz a 1 metro de Ana. Beatriz. Tranquilo? Então, 4 metros, 2 metros aqui a 1 metro de Ana. Então, ele está nos dando as distâncias. 1 metro aqui, mais 1 metro aqui, porque está no centro de gravidade de uma gangorra de 4 metros. Aí vem a pergunta. Algumas proposições aí sobre essa questão. Adote G igual a 10 metros por segundo ao quadrado. Analise as afirmações e indique as que estão corretas. Certo? Então, a primeira, afirmação 0. Se a gangorra for mantida na posição horizontal, o momento do peso de Ana em relação ao ponto O será de 200 N vezes metro. Bom, então nós vamos ter que calcular o momento de Ana. Ana tem uma massa de 10 kg, tá? 10 kg. Então, momento de Ana, peso de Ana, vamos ver. Ela tem 10 kg, então o peso dela é um peso de 100 N, tá? Então, ele pergunta: quanto é o momento em módulo? Para calcular o momento, nós sabemos que nós temos que pegar o quê? Pegar a força e multiplicar pelo braço de alavanca. Tá? Então, eu tenho que pegar o valor de 100 N de módulo e a distância ao centro de rotação em relação ao ponto O. Tá? Ele perguntou em relação ao ponto O. Aqui. 2 metros, então 100 N vezes 2 metros, em módulo, o momento vale quanto? 200 N vezes metro. Então, a primeira proposição está correta. Tranquilo? Então, primeira correta. Proposição, então essa proposição é a 0. Proposição 0. A proposição 1. Se a gangorra for mantida na horizontal, o momento do peso de Beatriz em relação ao ponto O terá módulo de 300 N vezes metro. Bom, a Beatriz está do ponto O a 1 metro. A Beatriz tem quanto? A Beatriz tem 15 kg. Então, o peso de Beatriz vai dar 150 N. Então, o que nós vamos ter? Novamente, a expressão força vezes D, que é o braço da alavanca. Como a Beatriz tem 150 N e ela está a 1 metro do ponto O, nós teremos um momento para ela de 150 N vezes metro em módulo. Lembrem que momento precisa de uma orientação. Eu teria que dizer aqui no sentido anti-horário, tanto para Ana quanto para Beatriz. Então essa está errada. Ele falou 300 N vezes metro, está errado. Proposição 2. Para que a gangorra fique em equilíbrio, na posição horizontal, com as três meninas, Célia deve ser posicionada a 1,4 metros de O. Então nós vamos botar a Célia do lado esquerdo aqui do ponto A. Está aqui a Célia, tá? Célia. E a gente tem que saber que distância que a Célia tem que ficar para que esse sistema aqui fique em equilíbrio. Então, vamos ver a proposição 2. Para que o sistema fique em equilíbrio, o momento resultante tem que ser zero. Lembre, momento causa o quê?
O que que causa? Rotação. Se eu digo que o momento resultante é zero, eu estou dizendo não há rotação, eu não quero que haja giro. Portanto, o momento do peso de Ana mais o momento do peso de Beatriz mais... Tem uma normal aqui também, né? Vamos lembrar, tem uma normal. Mais um momento na normal, mais o momento do peso de Célia. Essa soma de momentos tem que dar zero. Vamos estipular um sentido agora. Eu vou dizer que o sentido horário, né, o nosso referencial, girar no sentido horário, terá momentos positivos. Notem que Ana e Beatriz, ó, pega aí no ponto O, que é o polo, faz o PA ali e faz ó, o PB ali, fazem girar no sentido anti-horário. Anti-horário para esse, anti-horário para esse. Normal não causa momento, porque a distância do braço de alavanca é zero. E a Célia no sentido horário. Então, tá aqui o referencial. Dois negativos, um não há momento, terceiro momento positivo. Então, vamos lá. Peso de Ana. Menos 100 N. Por que menos, professor? Menos porque por causa do meu referencial. Então, menos 100 N vezes 2 metros. 2 metros. Menos, também sentido anti-horário. 150 vezes 1 metro, mais zero. Normal não causa momento. Braço da alavanca igual a zero. E o peso de Célia está ali. A Célia, só para confirmar, a Célia tem 25 kg. Então a Célia tem um peso de 250 N. Já que peso a gente já sabe, né? Massa vezes a gravidade. Pega a massa em quilogramas e multiplica por 10, que é a gravidade. Então nós temos aqui 250 vezes D. Eu não sei quanto é que é D, é a pergunta que foi feita. Então aqui eu tenho metro, dá para cortar, tem todos os... itens, não, desculpa, newton, dá para cortar, tem todos os termos. Eu vou ter menos 200 menos 150 mais 250D igual a zero. O que, que nós vamos ter agora? Menos 350 mais 250D igual a zero. Esse menos 350 vai como para o outro lado? 250D igual a mais 350. O que vai me dar que D é igual a 350 dividido por 250. Corto 0 com 0, simplifica. E agora, dá para simplificar por quanto? Por 5. Dá 7 quintos. Ah, já ficou muito mais fácil. De quê? 7 quintos de metro. Quanto é que é 7 quintos de metros? 7 quintos de metros dá 1,4. 1,4. Já ficou bem mais fácil de fazer do que 350 por 250. Foi o que foi dito? Foi o que foi dito. Então o item 2 é verdadeiro. Tá? Verdadeiro para o primeiro, e para o item 0 e para o item 2. Item 3. Se Ana e Beatriz trocarem entre si de lugar, ainda existe uma posição de Célia para o equilíbrio da gangorra. Então, será que se eu troco elas de lugar, eu posso reposicionar a Célia para que o momento resultante dê zero? Com certeza. Eu posso refazer toda essa conta aqui e achar uma nova distância. É exatamente a mesma coisa. Só que o que, que acontece aqui? Ao invés de ser 100 N vezes 2... menos 150 vezes 1, eu troco os valores, eu troquei aqui os pesos. Então será 150 N vezes 2, menos 100 N vezes 1. E aí eu acharei uma nova distância. Eu nem preciso fazer esse item para saber que é possível e é verdadeiro, sim. Posso calcular tranquilamente, é muito parecido, só inverte os pesos. Já sei que é verdadeira. Item 4. Se Beatriz e Célia ficarem ambas de um mesmo lado da gangorra, Ana nunca poderá equilibrar-se na posição horizontal. Será que eu nunca consigo equilibrar? Eu vou pegar essa gangorra e vou botar só a Ana de um lado e eu ponho Beatriz e Célia do mesmo lado. Será que a Ana não consegue equilibrar?
Essa aí tá falsa porque, ó, nós temos uma gangorra. Lembrem que é possível, mesmo colocando várias pessoas aqui, claro, tem que controlar as distâncias. O que eu tenho que fazer? Provavelmente eu vou botar a Ana na posição mais distante, o braço da alavanca mais distante possível, e essas pessoas eu tenho que regular as distâncias para que elas tenham as distâncias pequenas, de maneira que esses momentos que fazem girar no sentido anti-horário sejam anulados por esses dois momentos dessas pessoas que fazem girar a gangorra no sentido horário. É possível? Claro que é possível ter movimento resultante zero. Basta regular as distâncias. Ele diz que é impossível deixar, nunca poderá equilibrá-la. Não, é possível sim. Tá? Então, note que a questão é teórica, não precisa fazer nenhum cálculo aqui, mas a gente sabe. Né? A gente sabe que, por exemplo, uma pessoa de uma criança e o pai da criança podem andar de gangorra. Mas eles não podem ficar na mesma distância. O pai, para se equilibrar com a criança, ele vai ficar mais próximo do ponto de rotação. E aí, o que ele causa? Ele tem que causar o mesmo momento. Ele, que é mais pesado, diminui o braço da alavanca para causar o mesmo momento. Então, esse item está errado. Tá certo? Então, item certo da questão número 12, 0, 2 e 3. Tá certo? Questão número 13. A questão número 13, da Mackenzie de São Paulo, diz assim: a figura mostra um mobile constituído por duas barras de massas desprezíveis que sustentam os corpos A, B e C por fios ideais. Sendo 45 gramas a massa do corpo A massa do corpo C que mantém o conjunto em equilíbrio na posição indicada deve ser igual a quanto? Ele me deu as distâncias aqui das peças do móvel, me deu que a massa de A é 45 gramas e ele pede qual é a massa de C. Notem que eu vou ter que fazer duas vezes a condição, aquela as condições de equilíbrio. Primeiro, para manter essa barra em equilíbrio, o que nós temos aqui? Nós temos que essa barra é puxada para baixo com uma força NAG. O que é MAG? O peso de MA, que está aqui, e na verdade tem que ter uma força para cima, que numericamente será igual ali em cima, MAG. Aqui embaixo, para baixo também, MBG. Agora, notem que eu tenho uma força que essa haste aqui faz para cima, que é a que eu vou calcular agora, sabendo o seguinte, ó, essa força F, numericamente, é NAG, que eu sei a massa, e a gravidade eu posso deixar G também aqui, vou substituir por 10 metros por segundo ao quadrado, mas não precisa. Mais MBG. Bom, por isso que eu tenho que descobrir a MB, porque daí se eu calculo essa F que segura essa haste, eu vou calcular a mesma força F que puxa aquele sistema para baixo. Aí eu vou conseguir calcular a força C. Bom, como eu vou calcular a massa MB? Notem que se eu colocar um ponto aqui de rotação, um ponto fixo aqui, ó, nesse local, eu teria que a condição, essa aqui, ó, F para cima é MAG mais MBG, é a primeira condição de equilíbrio, força resultante igual a zero. Então esse valor para cima é numericamente igual aos dois para baixo. A segunda condição, momento resultante igual a zero. Vamos supor aqui, que sentido horário é positivo para momentos. Então, vamos lá. MAG vezes 10 centímetros, MAG vezes 10 centímetros, que é, menos, né? Por que menos? Porque sentido, nota que MAG faz girar no sentido anti-horário. Então, menos MAG vezes 10, mais zero, porque aqui não causa momento, F não causa momento, porque eu botei o ponto de rotação em cima de F. Mais MBG vezes 30, que é o braço, igual a 30 centímetros, igual a zero. Notem que aqui eu vou descobrir o valor de MB primeiro. Centímetro corta com centímetro. Gravidade corta com gravidade. Então eu vou ter o quê? Que mais 30 MB, ó, 30 MB é igual a quanto?
ou menos 10 MA que sobrou, eu vou jogar para o outro lado como 10 MA. Conclusão, NB é, ó, esse zero eu corto com esse zero, 1 terço de MA. Já descobri bem, então. Beleza. Então, se MA é 45, tá ali, se MA é 45, 1 terço de 45, 15 gramas para MB. Beleza? Descobri. Agora eu sei a força F. Beleza. Se eu sei a força F, eu vou fazer exatamente a mesma coisa para o de cima. Tá? Só que eu nem preciso da condição de força resultante, porque ele não quer saber a força que está aqui na corda. Se ele quiser saber F', tudo bem. Eu vou usar o ponto de rotação O' e para o ponto O', eu sei que o momento resultante é zero, porque não há rotação, está em equilíbrio. Conclusão, vamos lá, mesma conclusão. Vou chamar sentido horário. Então, horário é positivo. Eu tenho MC vezes G vezes 30. O que, que é isso? Isso é o momento que a MCG cria no sentido horário. E a F aqui, ó, essa força F, que eu sei que é MAG mais MBG, cria no sentido anti-horário. Então, como é que vai ficar aqui? Fiquei com pouco espaço. Vou roubar um pouco de espaço aqui dessa questão. Então, vamos ver como é que vai ficar. Menos, né, porque faz girar no sentido anti-horário, MAG mais MBG vezes 20. Isso vai dar igual a zero. Isso vai dar igual a zero. Notem que gravidades e centímetros podem ser cortados. Então, corto gravidade com gravidade. Eu vou ter 30mc menos MA. Eu já sei, aqui eu tenho 20. Posso passar MA mais MB vezes 20 para o outro lado. Como que? 20MA mais MB. Tranquilo? Agora eu vou descobrir MC. MC será 20 sobre 30 MA mais MB. Corta zero com zero, 2 terços de MA mais MB. Vamos calcular então finalmente MC. MC vale 2 terços de MA mais MB. MA 45, MB dá 15, isso aqui dá 60. 60 gramas sobre 3 dá 20. 60 por 3 dá 20. Vezes 2, 40. MC, 40 gramas. Está aí a questão de número 13. D de Dinamarca. 14. Unifesp São Paulo. A figura representa um cilindro de massa M que rola para a direita sobre uma prancha homogênea e horizontal de massa 2M. Apresenta assentada livremente em dois apoios verticais sobre os quais não desliza. Então, tem um cilindro, ele aparece aqui, ó, esse cilindro de massa M. Tá? O cilindro tem massa M. E essa barra aqui, né, essa prancha homogênea, tem massa 2M. Notem que ela tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 Ds de tamanho. 12 Ds de tamanho. Então eu conto 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bem aqui eu coloco o peso dela, o peso da prancha, que é 2mg. 2mg. Bom, quando é, olha a pergunta dele, para se afirmar que a prancha começa a tombar, o cilindro passa por qual ponto? O que é tombar? Ela vai começar a se movimentar para a direita. Ele mostra isso, tá? Essa massa M, ela começará a fazer o seguinte. Ela vai estar em algum lugar do lado direito. Ele quer saber quando é que essa prancha vai girar, vai tombar, tá? Então ela estará em algum lugar aqui, essa massa M, que eu não sei se é A, B, C, D ou E. Mas olha o que vai acontecer. Eu terei desse lado, em algum local que eu não sei que distância é essa, então vou chamar de X essa distância, tá?
se é D, 2D, 3D, porque cada um desses desenhos aqui é uma distância. Eu não sei que distância ele estará. Mas eu terei MG para baixo. Nota que o seguinte, eu tenho algumas forças atuando. Eu tenho, esse aqui são dois apoios. Eu tenho esse apoio aqui, uma normal no apoio da esquerda e um normal no apoio da direita. Quanto mais esse corpo se desloca para a direita, menor é a força nesse apoio aqui, vai diminuindo essa força. O máximo que esse corpo pode se deslocar é quando essa normal vale zero. Tá? Então, por exemplo, te imagina caminhando em cima de uma prancha. Tu vai caminhando, caminhando. Daqui a pouco, isso aqui vai... Tu vai estar tão pra cá que vai diminuindo essa normal, diminuindo, e ele gira. Então, quando essa normal é zero, tu chegou no limite. Tá? Então, qual será a distância? Então, olha as forças que eu vou ter. Eu vou ter 2mg para baixo, que é o peso da prancha. Eu vou ter essa normal só do apoio direito, porque o apoio esquerdo não vai ter mais apoio. Eu estou no limite disso aqui. Perder o contato, nota que normal é o contato, então vai perder o contato. E MG para baixo. Eu vou chamar esse apoio de polo, local e ponto de rotação. E eu vou colocar a condição de momento. Momento resultante igual a zero. Eu vou dizer que o sentido horário é positivo, tanto faz esse sentido. Lembre que momento é mais ou menos força vezes distância. Tá? Então aqui, vamos lá, esse momento aqui, em relação ao polo escolhido, faz girar 2mg anti-horário. Então vai ser menos 2mg, força, vezes D. Cada espacinho desse aqui é um D. Eu quero descobrir quantos Ds vale X. Tá? Por isso, até por isso que eu não chamei de D, porque D é cada espacinho desse aqui. Agora, esse aqui... Momento da normal direita não tem momento, porque o polo está exatamente em cima da normal da direita. Agora, esse peso aqui do lado direito vai causar um momento aí mais mg, já vai gerar no sentido horário, vezes x, que é a distância que eu quero descobrir. Isso tem que dar igual a zero. Bom, mg com mg eu simplifico. Mg com mg eu simplifico. Eu tenho menos 2D igual a X. Conclusão, X é igual a 2D. Se X é igual a 2D, 2D, está aqui o ponto. Então, a massa M deverá estar exatamente, agora eu já sei quanto é X, 2D desse ponto de apoio. Resposta B de Brasil para a questão número 14 da Unifesp. Questão número 15. O FTM, eu acho que é Federal do Triângulo Mineiro, Minas Gerais. No suporte para vasos da figura, a distância entre o ponto A e o ponto B é de 30 centímetros. A distância entre o ponto A e o ponto B é de 30 centímetros. Aqui é o ponto A e aqui é o ponto B, 30 centímetros. Enquanto a distância entre A e C... A e C é de 50 centímetros. 50 centímetros. Tá? Entre A e C. Então, A, B e C. É um suporte para vasos. Cada ponto suporte cumpre uma função bem específica. Em A, está apoiado um vaso de massa 1,2 kg. Então, em A tem um vaso de 1,2 kg. Então, o peso 12 newtons aqui. Gravidade de 10 metros por segundo quadrado, como foi dado na questão. Em B, o suporte se fixa na parede, travando-se em um prego. Então, tem um prego que trava o suporte. Em C, o suporte apenas toca a parede. Então, o suporte apenas toca a parede aqui. Sendo G igual a 10 metros por segundo quadrado, a força aplicada sobre a parede pelo ponto C do suporte é... Então, qual é a força que a parede faz no suporte? Bom, essa questão é bem interessante. Então, ele quer saber qual é a normal que a parede faz no suporte que é para a esquerda. Notem que para que esse suporte fique em equilíbrio, nós temos uma primeira condição, força resultante igual a zero. Em B, necessariamente, ó, se tem uma força para baixo puxando, tem que ter uma força vertical para cima. Tá?
Por quê? Porque é a única maneira que essa daqui para baixo vai ter de ser anulada. Agora, se a parede empurra o suporte para a esquerda, a mesma parede deve puxar o suporte com uma força horizontal para a direita, porque senão não tem como anular essa daqui. Então, e inclusive, eu sei que a FV vale 12 e a FH vale M, ok? Por causa da força resultante zero. Mas, notem como é que estão distribuídas as forças. A segunda condição de momento é que vai me resolver essa questão. Porque a segunda condição de momento me diz que o momento resultante é igual a zero. Bom, agora eu vou ter que fixar um ponto chamado ponto de... O quê? Ponto fixo ou polo. Eu vou colocar esse ponto onde? Eu posso colocar em qualquer lugar. Só que eu vou fazer o seguinte. Eu vou colocar num ponto especial, que é em cima de B. Então, eu vou colocar o polo em cima de B. Mas por que, professor? Ah, porque eu não conheço FV, nem FH, nem M. Então, se eu colocar aqui, eu vou anular o momento, o torque dessas duas. Nota que se eu coloco aqui, eu vou dizer assim, ó. Eu vou dizer que sentido horário será positivo, tá? Então, notem. Ao colocar o ponto B aqui, a normal faz girar no sentido, ó, olha para onde é que ela está aplicada. Horário. Então, o momento da normal será positivo. Já o momento do peso, olha lá o momento do peso. Aqui está o ponto A, olha o peso. Se eu fazer uma linha de ação aqui e aqui fazer um braço, ó, o momento faz girar no sentido anti-horário. Então, o peso, o momento do peso é negativo. E esses dois momentos serão zero. Por quê? Porque eu botei o ponto fixo em cima dessas forças. Então não haverá braço da alavanca. Então, quando eu for calcular a soma dos momentos, momento do peso mais momento da normal mais momento de FV mais momento de FH, eu tenho dois momentos que são nulos. E aí eu vou ter o quê? Olha aqui. Eu vou ter menos, o momento do peso é negativo, menos o peso, que é 12, vezes o braço de alavanca. Bom, o braço de alavanca, ó, aqui está a linha da ação do peso, tá? Aqui é a linha da ação do peso. A distância entre essa linha e o ponto O é 30 centímetros. Então, 12 vezes 30 centímetros. Agora, cuide o seguinte. Mais, porque a normal faz girar no sentido horário. Eu estipulei que o horário era positivo. Olha a linha de ação da força normal e olha a distância que essa linha de ação da força está do ponto O. É essa distância aqui. E foi por isso que ele me deu que essa distância aqui é 30 e essa é 50. Eu vou usar o teorema de Pitágoras com 30 e 50 de hipotenusa e 30 de cateto. Nós já sabemos, né? Triângulo pitagórico. 30, 40, 50. 3, 4 e 5. Lembra? Cateto 3, outro cateto 4, hipotenusa 5. E múltiplos? 30, 40, 50. Então eu já sei que o braço da alavanca vale. Olha ali. Quanto? A normal, que eu não sei quanto é que é, vezes 40 centímetros. Isso tem que dar igual a zero. Bom, centímetro... Corta com centímetro. Nota que não interessa a unidade. Pessoal, preciso passar para metros? Não. Porque tu vai cortar a unidade. Esse zero, corta com esse zero. Opa, já facilitou. Esse menos 12 vezes 3, eu passo para o outro lado como mais. Então vai ficar 4 vezes N positivo igual a 3 vezes 12. Aqui, 3 vezes 12, que era menos virou mais. Agora, a normal vai valer quanto? 3 vezes 12... sobre 4. 12 dividido por 4 dá 3 vezes 3, 9 newtons. Está aí a resposta B de Brasil para a questão número 15. Vamos para a... Legal essa questão, né? Questão número 16. Vamos para 16. Tá? Federal de Santa Maria, UFSM, Rio Grande do Sul. Suponha que do eixo das articulações dos maxilares até os dentes da frente, incisivos... a distância seja de 8 centímetros e que o músculo responsável pela mastigação que liga o maxilar à mandíbula esteja a 2 centímetros do eixo conforme o esquema. Ele fez um esquema
O músculo estaria aqui, a 2 centímetros, e os dentes a 8 centímetros do ponto de rotação. Tá? Se a força máxima que o músculo exerce sobre a mandíbula for de 1.200 newtons, então aqui, ó, aqui a 2 centímetros, terá uma força para fechar a mandíbula de no máximo 1.200 newtons. Tá? Ele quer saber o modo da força exercida pelos dentes da frente um contra os outros. Então, esse dente aqui, quando esse dente empurrar esse, vai ter uma força aqui. Quanto é essa força no dente? Na mandíbula é 1.200, no dente é quanto? Que tipo de alavanca é o nosso sistema aqui? Né? Que tipo de alavanca é? Aqui eu tenho a força potente. Aqui eu tenho a força resistente, que eu vou comer algo, vai ser contra essa força potente. E aqui, ó, é o ponto de rotação. Essa aqui é uma interpotente, porque a força potente está meio legal, né? Classificar também a alavanca, que é que nós temos a mandíbula. Bom, nós temos aqui a condição de momento. Eu vou colocar aqui o ponto de rotação, momento resultante igual a zero, porque eu quero só saber a força. Então eu vou imaginar uma situação de equilíbrio. Eu vou supor, ó, aqui o ponto de rotação. Eu vou supor sentido horário positivo. Então, em relação a esse ponto, o FD vai ter um momento positivo e FM vai ter um momento de FM vai ter um momento negativo. Bom, eu vou ter FM menos FM, sentido anti-horário, vezes 2 centímetros, mais FD vezes 8 centímetros. Isso tem que ser igual a zero. FM eu sei. Eu sei quanto é que é FM, tá aqui. Então é só isolar isso aqui e substituir por FM. Centímetro eu vou cortar com centímetro. Menos 2 FM eu passo para o outro lado como mais 2 FM, e a força nos dentes será 2 FM dividido por 8. 2 por 8 eu simplifico, dá FM dividido por 4. Como eu sei que ali é 1.200 newtons, 1.200 newtons dividido por 4, quanto é que é 12 por 4? 3. Então isso aqui vai dar 300 newtons, tranquilo? Então alternativa B de Brasil para a questão de número 16. A aula está encerrada. Até a próxima aula.